Olá pessoal, bem-vindo ao meu canal do YouTube, trazendo aqui com vocês mais um vídeo e mais uma especificação de uma placa-mãe. Placa-mãe da MSI-MS-7788H61M-P31G3. Geralmente essa placa LGA é uma placa-mãe LGA1155, que a única diferença dessa placa é que igual a ela, idêntica, vocês vão encontrar a entrada TVI, tá bom? Que não é esse caso, mas a placa é a mesma, tá bom? Vamos lá, pessoal. Vou estar trazendo a especificação dessa placa-mãe aqui. Essa placa-mãe aqui é uma placa-mãe, tá bom? Da MSI-MS-7788H61M-P31G3, tá? A marca é MSI. O modelo é MS-7788H61M-P31G3, tá? Processadores suportados. Suporta processadores Intel Core i7, Core i5, Core i3, Pentium, Celeron de segunda geração para o soquete LGA 1155. O chipset que é o Intel H61P3 chipset com memória. Suporta 2 DIN sem buffer de 1,5 volts DDR3 de 1066.333 de RAM, 16 GB no máximo suportado. E suporta o modo de canal duplo. O áudio é o chipset integrado por Realtek ALC887. O áudio é flexível de 8 canais com detecção de tomada, compatível com Azalea 1.0 Spicer, e atende às especificações da Microsoft Vista Premium. A LAN suporta o ONI PCI Express LAN de 10, sem Fresh Internet PW Realtek 810-5E. Slot de expansão. Possui um slot PCI Express Gen 3 X16 e suporta velocidade de até PCI Express 3.0 X16. Possui PCI Express Gen 2 X1 de slot. Portas. Possui um conector de alimentação ATX de 24 pinos, um conector de alimentação ATX 12 volts de 4 pinos, uma CPU 1X System 2X conectores fan, um conector de áudio do painel frontal, um conector do painel frontal, um conector de intrusão do chassi, dois conectores USB de 2.0, quatro conectores serial ATA 2, um jumper CMOS claro, um conector de porta serial, um conector de porta paralela, uma porta de mouse PS2, uma porta de teclado PS2, 6 portas USB de 2.0 e uma porta de placa gráfica. Bom, nesse caso, essa placa-mãe não tem uma porta DVI como em outras placas, mas idêntica a essa, com o mesmo modelo vocês vão encontrar. Uma porta RJ45 LAN jack e 1 a 3 em 1 conector de áudio. Bom pessoal, tá aqui a placa-mãe, LGA 1155, tá? Da MSI, MS-7788H61M-P31G3, beleza? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá? Que eu vou mostrar para vocês ver os conectores. Se inscreva no canal, tá? Compartilha pessoal e até a próxima.